Mentira. Assim, ó. Mentira. Verdades e mentiras. Nesse pique nego pira. Pira. Pira, pira. Arruma acho que é ele, mentira. Né? É. Verdades e mentiras. Ó. Oh. Arruma da mentira. Verdades e mentiras. Nesse pique nego pira. Pira. Pira, pira. Vamos gravar isso aí pra mim. Deixa eu tirar um punhado de instrumento aqui, porque... Todo mundo pare. Liga aí, João. Tá filmando aí, João. Produzindo, irmão. É nóis que tá. Onze horas da noite aqui, nós agarrado, moleque. Ha ha ha!